E aí pessoal, aqui é em bem e vindo aqui pra vocês, junto com a série nova do canal Minecraft Rapidinho. Então, basicamente a série, explicando bem rápido aqui, correndo pra vocês que só temos dois minutos pra fazer tudo. Então, sim, vai ser vários cortes no vídeo. Então, bora lá pegar materiais para começar a série. Então, pessoal, agora que chegou, já pegamos madeira, se estão me perdendo do que eu tô falando, vamos fazer uma nossa crafting table e fazer as nossas ferramentas. Lembrando, temos pouco tempo que só temos dois minutos nesse vídeo. Então, vamos lá fazer as coisas e depois disso eu tenho que buscar é, pedra. É isso, pedra. Então, volto com vocês quando tiver pego pedra. É, falou. Beleza, pessoal? Já peguei pedra, já fiz uma picareta já peguei também a, o carvão. Isso mesmo. Agora nós vamos pegar comida e fazer a comida. Então, já volto aqui de novo. Uh, achamos ferro. Estamos ferrados. Então, beleza. Eu já peguei material suficiente de fazer uma cama. E também peguei a craft table lá em cima. Não sei que oração agora, porque eu tô dentro de uma caverna. Mas enfim, eu vou pegar aqui o ferro, fazer as ferramentas que eu preciso fazer. E voltando para você quando eu tiver lá em cima, beleza, com alguma coisa construída. Já volto. E achamos uma ravina basicamente cheia de lava. É, obrigado jogo. Não tô falando correndo porque eu tô puto. Porra, Jogo! Só podia me dar uma ravina com água! Sacanagem! Ah! Enfim, bora voltar tudo pra cima pra construir alguma coisa. Aparentemente eu esqueci de tirar o plugin do servidor, mas beleza, vamos aí só a nosso favor. Que é, vocês já perceberam que plugin que é. Enfim, sim, estou jogando no servidor e sim. Por que estou jogando no servidor? Porque simplesmente o computador odeia rodar o servidor do Minecraft, não sei porquê. Enfim, estou pegando madeira para construir uma casa. Então, bora lá e já voltamos aqui de novo. E, by the way, do para o amassadorado, o fuck? É, eu tô achando que eu exagerei. Enfim, isso aqui de madeira deve dar para a gente construir uma casinha. Então, bora antes que anoitece. E já voltamos aqui de novo. Uh, e aí, pessoal, aqui é o Valpinguinha, guys. E terminando aqui a série e o caralho, eu tava no F5. Enfim, esse é o Minecraft rapidinho. Amanhã, talvez tenha mais um episódio se eu conseguir gravar ainda hoje. Mas a ideia é que seja uma série diária apenas dois minutos só. E basicamente eu vou cortar por todos os processos para ficar apenas dois minutos os vídeos. Então é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Falou! Pinguim se despede! Se suda!